Em mais um dia de aventura, Totô e Tutu exploravam a floresta curiosos como sempre. Totô ouviu isso? Ouvi sim. Parece um barulho estranho. Será que é um monstro? Monstro nada, Tutu. Vamos descobrir. Os irmãos seguem as pistas com coragem. Olha essas pegadinhas. São pequeninas. E o barulho tá ficando mais perto. Cada passo deixava um mistério maior. Piu! Piu! Ah! Era só um passarinho assustado. Vamos ajudar ele a sair daqui. Com cuidado, Totô e Tutu libertaram o pequeno amigo. Ufa! Eu achei que fosse algo assustador. Às vezes, o medo é só imaginação. Mais uma aventura de Totô e Tutu.